Oi, pessoal. Parei para almoçar aqui com a filha e o marido e pedi uma maionese que acompanha o prato que eu pedi. Ela é uma maionese defumada, muito gostosa. Eu ainda não tinha experimentado essa maionese defumada. E eu pedi para o almoço feijão de corda, arroz piamontês, linguiça suína e a maionese, né? E a maionese defumada. Que é verde, né? O feijão é verde. Vem num copinho pequenininho e eu vou mostrar. Eu, pelo sabor, é a terceira vez que eu experimento, que eu como essa maionese, ela me parece caseira. E foi feito aquele processo de defumar e dá aquele gostinho. E quando você mastiga uma batata frita, eu vou melar, e quando você mastiga, depois você sente aquele gosto do defumado que foi colocado na maionese. Já está ali quase finalizando e eu vou mostrar uma novidade que minha filha me mostrou agora, que é o nosso passaporte. Passaporte nordestino aqui. Eu ainda não tinha visto. Tem aqui algumas figuras que representam aqui o nosso Nordeste, né? Aqui, desenhos. O nome é aqui Pernambuco. Ele é azul com as letras e os desenhos dourados. Eu estou vendo agora e já vou pegar o meu e o do meu marido. Ele funciona quando você chega em qualquer parte, qualquer cidade de Pernambuco, hotéis, os pontos turísticos. Então você pede para carimbar. Então tem esse espaço aqui que as pessoas que estão tomando conta desse setor, eles vão carimbar e fica registrado aquele local, né, que você passeou, ali naquela cidade, naquele restaurante, naquele hotel. Já tá vindo ali o meu prato, o meu pedido. Vai tocar aqui no bichinho aqui, nessa ficha eletrônica. E agora ele vai pegar. Eu de vocês, é. É, pede Coca Zero, viu? Eu me assustei. E eu quero mostrar a maionese, que é uma delícia. Então, pessoal que vem a Pernambuco, adquiram o seu passaporte. E o pessoal daqui também. Eu vou pegar o meu. E onde eu chegar, eu quero que o meu passaporte seja carimbado. Tá vindo ali agora o meu pedido. Vou colocar aqui. Eu vou mostrar aqui o meu prato. A coquinha zero, que não pode faltar. Então, pessoal, tá balançando aqui o celular, tá encostado aqui na bolsa da minha filha. Esse aqui é o prato. Eu acho comida demais. É a batata frita. Mandaram eu ficar calada aqui para não falar que é comida demais, né? O arroz piamontês, a linguiça, a batata frita e o feijão de corda. Eu fiz aqui essa mistureba e vou mostrar a maionese, que é uma delícia. A maionese defumada. Ela vem assim.
nesse copinho. E você passa na carne, ou então você vem melando a batata. Eu gosto de vir melando a batata. Aqui, ó. É uma delícia. Eu vou experimentar, já que esse aqui é meu. Não vai para o prato de ninguém. Aqui, ó. Delícia. Você sente o gosto mesmo do defumado. Eu ainda não sei o segredo dessa maionese. E também acredito que eles não vão me dar, né? Mas eu estou mostrando que existe essa maionese defumada. Vou pegar aqui mais um pouco. Aqui, ó. Delícia. Eu vou melar uma batata frita aqui. Sim. Você sente mesmo aquele gostinho da fumaça. Uma delícia, uma delícia aqui. Muito bom. Fica aqui no mercado da Torre. Muito bom mesmo. Da outra vez eu comi com peito de frango. Também com um molho muito especial que eles botam aqui. E fica aquele peito de frango bem temperado. Eu gosto de peito de frango temperado. Eu gosto de frango temperado, para não ficar aquele gostinho de carne crua, de frango, aquele cheirinho, né? Então eles têm um tempero especial. Eu não sei ainda como é esse tempero, mas a maionese, eu já estou passando aí para a mulherada, que existe essa maionese defumada. Uma delícia. E quem quiser experimentar daqui, da região, aí vem aqui no Mercado da Torre. E fica aqui no bairro da Torre. Mais um pouco aqui. Delícia. Eu vou ficar por aqui agora, que eu vou comer com calma. Estamos aqui reunidos, filha e marido. A filha não quer aparecer. Tem que pagar para ela aparecer. Tem que pagar para ela aparecer. Ela vai pagar quanto? Um pouquinho, né? E foi minha filha que me apresentou esse lugar aqui. Muito bom. Tranquilo, mesas grandes, né? E quem tiver cachorrinho fica lá do lado de fora. Semana passada eu fiquei do lado de fora, na parte externa. Hoje eu vim aqui para a parte interna. O molho é muito bom, né? Do lado aqui. Sim, também acompanha outros molhos, outros sabores, né? Tem no cardápio. E é isso aí. Isso aqui é a maionese defumada. Quem souber a receita, passe aí o bizu. Uma delícia. E é isso aí, pessoal. Vou ficar por aqui agora. Já é tarde. Uns 3 horas já, né? Da tarde. 4 da tarde. E é esse horário agora que eu tô almoçando. O dia todo trabalhando. Paramos aqui agora. Eu já vim no intuito de falar sobre essa maionese. Então, eu disse, vamos almoçar lá no Mercado da Torre. E eu vou pedir a maionese e vou apresentar para o pessoal. Maionese defumada. Uma delícia. Aqui. Muito cremosa. Uma delícia. Eu ainda não tinha experimentado. É a terceira vez que eu venho aqui e eu peço
tenho pedido essa maionese e vou pedir várias outras vezes, porque eu já experimentei outros molhos e não me agradou. E esse daqui eu vou passar todo, não vai ficar nada aqui. Vou melando, depois eu passo aqui na linguiça e vou almoçar. Vou pegar um pedacinho na linguiça para ver como é que fica. Tirar aqui do... do pacotinho aqui do mochilinha. Carro do coronga. Pegar aqui um pedaço da linguiça. A linguiça suína. Eu também gosto muito de linguiça suína. E vou passar de novo. Aqui, ó. A maionese defumada. Delícia. Não sei como é o processo que é feita. Mas se alguém tiver, bote aí, apresente, passa vídeos. Que é uma delícia. Maionese defumada. Vou experimentar agora com a linguiça de porco que eu pedi.